Olá, fãs de Mahou Shusho, sei que aqui é Aku Restart. Hoje eu vim falar pra vocês da história da Masked Wonder, né? Pois é, ela é uma garota mágica, tá? Que é protagonista, tá? Não antagonista, tá? E ela faz parte do Team Pyfall também, tá? E ela se acha a heroína da justiça, tá? Da justiça, tá? Sim. O que acontece aqui? Vim falar uma coisa aqui, ela é parente de uma personagem se provavelmente vocês conhecem, que é uma garota mais chamada Nemurin, né? Sim, vocês devem conhecer, da primeira temporada. Ela é prima da Nemurin, tá? Sim. Provavelmente, vamos ver que ela e a Nemurin conversavam pelo mundo dos sonhos, tá? Sim, uma com a outra, tá? Sim, tá. Ela vai morrer também, né? A Miss Wonder vai morrer, né? E a Nemurin não vai acreditar, né? E nem a Pyfall da morte, né? Da Masked Wonder, tá? Surpreendeu ela, tá? E a Pyfall ficou com ódio disso, tá? E já quis. Ela ficou com raiva disso e quis fazer um novo governo, tá? Porque achou o governo corrupto, né? Era horrível, tá? E o porquê que ela morreu, já vou explicar, tá? Primeiramente, vamos falar da magia dela primeiro, tá? A Masked Wonder é. Como que eu posso dizer? Ela tem uma capa, tá? E a magia dela pode tirar o peso de qualquer objeto, tá? Sim. Como assim? Você tá perguntando, você tá falando. Qualquer objeto, ela pode deixar o peso dele baixo para ela poder fazer ele flutuar, tá? Ela pode se mover rápido, o objeto, e pular mais alto, dependendo do objeto que ela faz. Resumindo, acho que ela faz o objeto virar uma cama elástica, tá? Ou de borracha, tá? Sim, pode ser quanto pesado que seja, mas acho que tem um certo limite. Tá, de peso. Tá, tem um limite superior e inferior que ela pode mudar, tá? De peso, tá? Sim. E pode ser melhorado por sua proficiência mágica, tá? Alguma coisa dela, tá? Ela tem Miracle Coin, a Miracle Coin, né, que foi dada pela Pyflo, tá? E aumenta a taxa de saque de existência de itens, tá? O item raro, né? E foi obtido por evento por causa da Pyfall, tá? Sim, deu pra ela, tá? A Nemurin, além de ser a prima dela, a mentora dela, tá? Sim. Porém, nenhuma delas sabe da conexão de sangue delas, tá? Sim. Tanto a Nemurin quanto ela, pelo visto, luta contra monstros, tá? Sim. Porque a Masked Wonder também gosta de lutar contra monstros, tá? Sim, gosta. Tá, o que aconteceu aqui? Como que a Masked Wonder morreu? Ela foi morta pela Melville, tá? Sim, provavelmente a Melville deve ter feito algum ataque nela aí, só que não fala direito como é que foi, sei que ela morreu pra Melville, tá? Sim. A Melville parece que ela matou uns 4 ou 5, tá? Garota mágica, tá? E Kiki acho que foi o que mais matou junto, né? Na realidade, a maioria é a Kiki que matou, na realidade, né? Bom, é só isso que tem pra dizer sobre a Masked Wonder, tá? Não tem muito o que falar sobre ela, tá? Porque não é muita história, tá? É pouca história, tá? Bom, é só isso. Valeu. Fui.